Meus amores, olha só o que eu achei aqui. Vocês não vão acreditar, meus amores, olha. Olha o que eu achei aqui na rua. Olha, uma tartaruga. O que eu faço, meus amores? Se ela passar na pista, ela vai morrer. E agora? Olha, meus amores. Olha aqui, ó. Olha. Onde que eu vou pôr ela? Eu vou ter que pôr elas aqui, meus amores. Olha que dó. Senão ela vai morrer. Eu vou ter que pôr ela aqui no meio do mato, ó. Ó. Olha lá, ó, que ela vai embora, ó. Olha lá, meus amores, tá indo, olha. Que dó, meus amores, do meio do mato. E é isso, meus amores, ó. Coloquei ela ali, ó. Olha ela aqui, ó. Ó. Agora ela vai pro meio do mato, não vai pra... não morre na pista. É isso, meus amores, olha, salvei uma vida. Que Deus continua abençoando ela também, ó. Beijo, meus amores, e ali vou eu, e ela vai também, ó. Olha lá vai ela. Beijo.